galerinha! Eu sou a Teacher Sara. Eu adoro a natureza. Que tal aprendermos sobre a natureza em inglês? Vamos lá? Pedra é stone. Stone. Céu é sky. Sky. Lago é lake. Lake. Cachoeira é waterfall. Waterfall. Selva é jungle. Jungle. Árvore é tree. Tree. Flor é flower. Flower. Grama é grass. Grass. Floresta é forest. Forest. Gostou? Não se esqueça de dar like no vídeo e se inscrever no canal. Bye!